no jogo de ontem. Você foi o jogador mais acionado ali pelo lado direito. Faltou aquela confiança, você está inibido para buscar a bola de fundo. Você chegava no intermediário, cruzava, pegava a zaga de frente. Você está meio preso ainda? Não, acho que as jogadas de ontem aconteceram não tão do meio campo, acho que do bico da área ali. Normalmente dali já dá para fazer um bom cruzamento, pegar o zagueiro meio de lado ainda. E teve bastante bolas ali, acertei algumas, errei outras, normal. A gente espera poder estar sempre melhorando a cada dia, independente de ontem ou do próximo jogo que ainda vai vir. O pensamento é sempre de estar melhorando junto com o grupo para poder estar evoluindo. Rafael, que houve muitas mudanças no time do Atlético nos últimos 2 meses, evidentemente que todo mundo sabe disso, né? Muitos jogadores deixaram o clube, enfim, isso interferiu na condição técnica e tática do time. Mas além disso, a coisa desandou definitivamente, você consegue encontrar uma explicação para isso? Os jogadores que saíram, ninguém pode negar que eram jogadores de muita qualidade, experientes, né, jogadores acostumados com muita pressão. Com certeza faz falta para qualquer equipe, não só para nós. E nossa equipe, por essas mudanças, acabou sentindo, claro. E nós estamos jogando com o que temos, é claro, né? O professor tá buscando a melhor escalação. Mexendo bastante na equipe para encontrar um time ideal, né? Tem alguns jogadores que já vão estar liberados também do departamento médico. Então tudo isso vai agregando forças para nós agora nessa sequência do Campeonato Mineiro, porque não dá mais tempo de escrever ninguém, de chegar alguém que possa nessa reta final nos ajudar. Então todos os jogadores que aqui estão hoje são os que vão brigar até o final agora do Campeonato Mineiro para que a gente possa conseguir o título. O torcedor passional como é, muito magoado, Rafael. E para o grupo de jogadores, qual o tamanho da decepção nessa eliminação na segunda fase e para o Grêmio Prudente? Muito grande. A torcida está muito chateada, assim como nós também. Nosso objetivo não era, de maneira nenhuma, ter sido eliminado. Pagamos pelo primeiro jogo, que fizemos um jogo muito ruim. E refletiu muito nessa segunda partida, onde precisávamos da vitória de qualquer jeito e não conseguimos fazer um gol. Até conseguimos, mas a infelicidade do Bandeira não deu o gol. Né? Então é levantar a cabeça, eu acho que é passado, infelizmente, não dá mais para voltar atrás. Estamos, né, muito chateados, o grupo todo sentiu muito essa eliminação. E nossa responsabilidade aumenta ainda mais para o Campeonato Mineiro, que a gente possa ter uma sequência boa agora para poder chegar numa final, uma decisão e conseguir o título. Rafael, o fato de a torcida estar pegando no pé de alguns jogadores, caso do Ricardo Bueno, por exemplo, até você também foi um pouco criticado, tem atrapalhado, tem tirado um pouco a confiança dos jogadores? Olha, isso atrapalha qualquer jogador. A gente sabe que quando um jogador fica muito visado, fica complicado para se soltar em campo, para fazer as jogadas. Mas a torcida tem que ter, eu acho que jogar do nosso lado também. O jogo de ontem já começou muito cedo, né, a cobrança, então fica difícil. Ricardo Bueno também é um muito bom jogador, está sofrendo muito com isso. A gente está dando muita força para ele, assim como todos os jogadores. Né, a gente tenta, nas entrevistas, estar sempre passando alguma coisa para o torcedor. Claro que o torcedor também quer resultado, é impaciente. Tem que saber analisar também, porque você não pode perder um jogador numa situação dessa, em vez de ajudar, acaba jogando o cara para o buraco, né? Mas dentro do grupo ele tem a confiança de todos, aqui confiam muito nele e ele vai ainda dar a resposta para nós. O Rafael, na coletiva de ontem, o Dorival deixou muito claro que o grande problema do Atlético nos últimos 40 dias foi o clima que se criou dentro do grupo atleticano. Que isso influenciou muito já na primeira partida contra o Grêmio Prudente, e o que se viu em campo ontem foi até um reflexo desse clima que estava dentro do grupo e que até já melhorou um pouco, né? E que o grande problema realmente foi esse clima que se criou, mais até do que a saída de alguns jogadores. Esse clima realmente para os confrontos contra o Grêmio Prudente era um clima pesado, o time do Atlético foi para Prudente
cabisbaixo? Foi um time desmotivado para jogar lá? O primeiro jogo, não acredito nem em relação a clima, não. Nós fizemos um jogo ruim mesmo. Todos os jogadores têm consciência disso. E acho que depois tivemos uma vitória contra o Democrata, até uma vitória que você pode tirar coisas boas dali, né? A confiança voltando para alguns jogadores. E o clima para essa última partida estava dos melhores. Chegamos bem para o jogo, né? Esperança de obter a classificação. E aí o gol não saiu no primeiro tempo, você já volta para o segundo tempo já nervoso, ansioso para que saia logo o gol. A gente sabendo do peso que ia ser, não fizesse o gol rápido. E aí foi acontecendo, desandou tudo no segundo tempo, né? Jogadores expulsos, acho que também prejudicou. Então, claro que agora o clima está muito ruim. A gente espera poder reverter isso com um bom jogo domingo, né? Uma boa vitória para que a gente possa nos firmarmos aí em busca do título, fazer um bom jogo e todos os jogadores ganhando confiança. Eu acho que só assim a gente pode resgatar aí a confiança do nosso torcedor também, que possa voltar a nos apoiar e nos ajudar nos jogos em casa. Ô Rafael, nesse clima ruim mesmo, como você mesmo disse, a gente acaba se apegando a alguns detalhes. Por exemplo, o retrospecto, né, positivo, inclusive, retrospecto entre Atlético e Caldense, 76 partidas, 50 vitórias do Atlético. Você costuma se apegar a esses detalhes, assim, que é uma força a mais para conseguir a vitória? Não. Acredito que Caldense está jogando em casa, vai fazer de tudo para ganhar o jogo. E futebol hoje está tão nivelado que dificilmente tem uma equipe hoje que você possa chegar e falar que vai ganhar tranquilamente. Isso não acabou no futebol de hoje. Ir para lá muito preparado, porque estamos vindo de uma eliminação, então talvez um pouco de cabeça um pouco nervosa de alguns jogadores, a gente pode reverter isso num jogo, fazendo um bom jogo. Então, ir para lá muito ligado, sabendo que vai ser um jogo muito difícil, respeitar bastante a equipe deles e a gente fazer a nossa partida, sabemos dos nossos objetivos aqui, para que a gente possa alcançá-los. Diante dessa situação, desse clima de hoje, o que, que deve ser feito? Como virar essa chave e focar e ganhar o Campeonato Mineiro? O que tem que ser feito? Olha, acima de tudo, os jogadores se fecharem, o grupo tá fechado, um apoiando o outro dentro de campo, as críticas vão vir para todos, não só para jogadores. E só nós podemos reverter isso, acho que com resultado, né? Temos que mostrar o resultado, sabemos, como eu volto a falar, da nossa responsabilidade é muito grande aqui de conseguir esse título. Então, acho que vamos devagarinho agora conseguir mais uma vitória e passo a passo chegar na decisão. Claro que ainda faltam algumas partidas para que a gente possa poder brigar pelo título. Rafael, qual você acha que é o tamanho da interrogação e da preocupação dentro do elenco e também principalmente para a torcida, vendo que na primeira decisão que teve em 2011 o Atlético sucumbiu e perdeu para uma equipe de pouca expressão, que é o Grêmio Prudente, sendo que ainda tem três competições pela frente? Olha, você fala da responsabilidade? Não, a torcida está meio reticente quanto a vocês, jogadores, pelo desempenho, sendo que na primeira decisão que vocês tiveram esse ano, tendo três competições ainda pela frente, vocês já saíram fora. Claro, a torcida é apaixonada, são torcedores e estão cobrando muito. E, como eu falei, a gente sabe que nós sabemos que estamos devendo, que temos que melhorar, temos que dar o resultado para não só para a torcida, assim, para a diretoria, para todo mundo. Que é um clube muito bom de trabalhar, dá todas as condições, então temos que dar também um retorno para toda essa condição de trabalho que aqui tem. E como eu falei, é com trabalho, resultado dentro de campo, que a gente vai reverter, ganhar a confiança do torcedor novamente, né, voltar o sorriso aqui dentro do Atlético. E a gente espera que nas próximas competições tudo isso mude, a gente possa fazer um bom campeonato brasileiro e terminar o Campeonato Mineiro com o título. O grupo está precisando de reforços? Olha, isso todo mundo está vendo, né? Vocês da imprensa também estão vendo que tivemos algumas perdas importantes e com certeza a diretoria está trabalhando em cima disso. Para a sequência do Campeonato Mineiro,
O time é esse, né? Então, vamos fazer de tudo para fazer uma sequência aí boa de jogos, para chegar firme numa decisão e conseguir o título. Boa tarde. Boa tarde. Na última segunda-feira, o presidente Alexandre Calil veio aqui para explicar as saídas do Zé Luiz e do Ricardinho, e na oportunidade disse que a palavra crise ainda estava longe do Atlético. Agora, com essa eliminação precoce na Copa do Brasil e por todo o planejamento que o clube fez este ano, com 13 reforços, você acha que ela já é iminente ou está rondando o clube? É claro que sempre após uma eliminação precoce, no caso da Copa do Brasil, onde o Atlético tinha a ambição, né, e o pensamento de vencê-la, você saindo precocemente é realmente uma coisa que nos deixa triste e, ao mesmo tempo, preocupado, porque sair da Copa do Brasil da maneira que saímos, né, com todo respeito ao adversário prudente, e somos mais equipe do que eles, né, e sermos eliminados da maneira que foi, realmente uma coisa que machuca, que dói. Eu acho que a palavra crise dentro do Atlético, eu não vejo que existe, né? É claro que, como eu falei anteriormente, quando não se vence, quando você é eliminado precocemente de uma competição importante como a Copa do Brasil, uma competição onde o Atlético sonhava em vencer esse ano, dói. Mas aconteceu, né? Aconteceu, estamos tristes. E agora é bola para frente. Acho que ter a cabeça no lugar, não adianta agora a gente ficar desesperado, porque senão as coisas pioram. Mas sim, você viveu momentos delicados do Atlético, tanto que chegou a sair. Acabou vencendo o futebol internacional, está de volta o Atlético. Como é que você está sentindo esse momento, com toda a sua experiência, que já viveu este momento? Passa um filme pela cabeça, Roberto. Passa sim, até porque no meu passado no Atlético, tive momentos assim também difíceis, né, momento como esse, né, claro que não é fácil, né, até pela grandeza que é o Atlético, mas é um momento de ter calma, um momento de revermos os nossos conceitos, né, cada jogador colocar a mãozinha na cabeça e rever aquele que nós estamos fazendo de melhor para melhorarmos. Acho que a qualidade do time não é ruim, eu acho que o Atlético é um time que tem qualidade. Se você pega o Atlético no mês de fevereiro e no mês de março, o time está sendo elogiado. A gente era nos primeiros da competição no Mineiro, né? Então, acho que quando você aprende a andar de bicicleta, você nunca esquece. Então, a gente não esqueceu de jogar bola. Acho que a gente perdeu um pouco a concentração, acho que até um pouco de insegurança nesse momento tão delicado que o Atlético está vivendo, que o time está vivendo. Acho que isso tem refletido durante os jogos, essa ansiedade, a gente vê a cobrança da torcida. Então, isso tem causado um desconforto até no rendimento da equipe. Esperamos que isso não possa nos abalar, isso não possa nos atrapalhar, até porque, senão a situação ela fica cada vez mais pior. O Mancini, para amenizar essa saída precoce do Atlético na Copa do Brasil, claro, o torcedor no mínimo esperando o título estadual. Nós também. Só que o Cruzeiro está sobrando aí no campeonato, o América também é um time que já venceu o Atlético, está muito bem organizado. Tirar forças de onde para tentar conquistar esse título? Eu acho que com trabalho, né? Eu acho que a força você adquire ela no dia a dia, na base de uma conversa, na base de treinamento. Nesse momento, até o momento, quanto menos falarmos, acho que melhor. Acho que tem que procurar trabalhar, porque a situação não é uma situação fácil, a situação de fomos desclassificados na competição precocemente. Então, acho que a força você busca com o grupo, com perseverança, fazer as reflexões, porque a qualidade você não perde ela do dia para a noite, né? Então, você tem que trabalhar e consertar aquilo que você tem feito de errado e colocar a mão na consciência, todo mundo, né, o grupo todo, para que possamos chegar
uma solução para esse nosso momento. Você considera, Mancini, que o primeiro semestre pode estar perdido porque foi a principal competição e o Mineiro não é tão valorizado? E, a partir disso, quais ensinamentos para a segunda metade do ano? Não, primeiro semestre não. Temos aí o Campeonato Mineiro ainda em jogo, né? Até porque você andando pela cidade, muita gente fala, ah, não, que ganhar o Campeonato Mineiro é campeonato rural, é campeonato aquilo, assim, assado. E se você não vencer o campeonato, é crítica, é torcedor que fica te cobrando na rua. Então, para nós, é de suma importância. Nossos objetivos eram Copa do Brasil, infelizmente saímos ontem, e agora é o Campeonato Mineiro. Depois da desclassificação ontem, o professor Dorival veio ao futebol vestiário e nos disse, gente, saímos da Copa do Brasil, infelizmente saímos. Agora o foco é totalmente no Campeonato Mineiro. Então, vamos com força máxima para essa conquista do Mineiro. Mancini, talvez essa desclassificação tenha doído mais para você por conta daquele gol que você perdeu nos minutos finais, segundos finais, quem sabe, de jogo. E aproveitando o gancho, a torcida ficou chateada e revoltada com essa eliminação, pegou no pé de alguns jogadores e questionam também atletas que vêm para o Atlético, por exemplo, igual você, que estava na Itália, e veio para cá e, quem sabe, não tem o mesmo rendimento que teve aqui lá fora e parece que está acomodado. Como você encara isso? Eu acho que a crítica, ela é bem aceitável para todos nós, sabe? No meu caso, eu estou super tranquilo, sabe? Porque o trabalho que eu estou fazendo no Atlético é um trabalho bom, né? É um trabalho onde a comissão técnica está fazendo um cronograma de trabalho legal para que eu possa entrar na minha melhor forma física. E eu estou super tranquilo. Todas as vezes que eu sou chamado em campo, eu procuro fazer o meu, né? E não acho que é um momento bacana. Duas semanas atrás, no jogo contra o Vila Nova, entrei, dei aquele passe na torcida, Mancini tem que jogar, enfim, o futebol é dessa maneira. Então, a gente tem que encarar com muita calma, entendeu? Acho que com relação a críticas, com cobrança, isso vai existir, ainda mais a torcida como Atlético, apaixonada, a torcida que está carente de um título importante, né? Um brasileiro, uma Copa do Brasil, uma Sul-Americana, enfim, a gente sendo eliminado dessa maneira que fomos na Copa do Brasil é uma coisa que realmente chateia, as pessoas ficam revoltadas. Mas eu estou super tranquilo, estou trabalhando, tenho certeza, vou dar a volta por cima. Vim para o Atlético por minha vontade de voltar mesmo. Repito, propostas tive várias, ganhei muito mais do que eu ganhei no Atlético. Então, vim mesmo por amor, por gostar desse clube. Então, tem pessoas que ficam querendo, falando, ah, Mancini está aqui para tá aqui pra passear, com status de medalhão. Eu sempre deixei bem claro para vocês todos que isso nunca fez parte de mim, isso não tem nada a ver com minha personalidade ou com meu caráter. Então, eu sou um jogador operário, um jogador que gosto de fazer aquilo que eu faço, que é jogar futebol e jogar meu futebol. Então, acho que essas pessoas que ficam criticando, a gente respeita, né? Então, mas a gente não dá muita importância, não. A gente procura fazer o melhor e trabalhar para que as coisas melhorem. Mancini, ontem, após o jogo, após a eliminação, você previu mais um ano de muito sofrimento. 2011 vai ser assim? No momento está sendo, né? Eu acho que tudo que o Atlético é um clube de muita paixão, de muito amor, sabe? Eu acho que o Atlético, tudo aqui é na luta. Até o próprio do Atlético fala, né? Lutar. Enfim, acho que vai ser um ano assim de luta, mas um ano de esperamos que seja um ano glorioso, né? Como o Clube Atlético Mineiro, e que as coisas possam melhorar nesse decorrer do ano, né? É claro que tudo na vida você é com sacrifício, né? Tudo na vida é com luta, nada é fácil. E até mais gostoso você conseguir as coisas com sacrifício, com luta, com batalhas. Então, acho que esse ano é nesse sentido que eu quis dizer. Nesse sentido de sacrifício, a gente se doar, a gente lutar contra tudo e contra todos. Foi nesse sentido que eu quis dizer que será um ano
de sacrifício para o Atlético e de muito trabalho. Mancini, você disse aí, né, que a comissão técnica está fazendo um cronograma legal para você. Com o ritmo daqueles que vem jogando, né, é meio complicado, né, porque esse ano foram, se não me engano, 13 ou 14 partidas que disputamos, né, eu ainda não consegui sair como titular, né, então acho que conseguiria sim jogar uma partida inteira, né, mas isso é a cargo do Dorival é que vai decidir. Eu não vim aqui pedir minha titularidade por microfone, através de vocês, absolutamente não, vim. Tem que demonstrar isso, é meu dia a dia, é meu trabalho. Só, o Mancini, vamos falar aqui sobre a Caldense novamente. Retrospecto bom do Atlético frente à Caldense, 76 jogos, 50 vitórias para o Galo. Isso é positivo? Você acha que nesse momento assim, que a gente fala em crise, em urucubaca, será que seria interessante valorizar esse retrospecto? É bom. Tudo nesse momento que nos ajuda, e tudo no momento que é favorável ao Atlético, ainda mais nesse momento tão um pouco difícil, acho que é bem-vindo. Acho que com esse retrospecto a gente possamos mantê-lo, né, nessa partida contra a Caldense. Mas não vai ser fácil. Vai ser fácil, porque sempre jogos lá difíceis. Mas depois da tempestade vem sempre o sol, né? Esperamos que domingo ele possa surgir novamente. Mancini, e o grupo está precisando realmente de reforços, contratações? Está precisando se qualificar mais o grupo atleticano? Eu acho que o grupo já é de qualidade, né? Eu acho que a gente, nesse momento, como eu falei anteriormente, nesse momento a gente ainda, nós estamos um pouco confusos, um pouco inseguros, até devido às más atuações, devido aos maus resultados, mas com relação a reforços, a contratações, eu deixo a cargo do Alexandre, a Maluf, são pessoas preparadas para isso. Né, a gente procura aqui respeitá-los e cumprir com nossas obrigações. Obrigado, gente.